Cea bearnă CBA-i Mersei Făgeți un or din meinta Ia turen de taripapia Mersei Eta educa O să ca entretene conștientiza Mersei Mita mostra amor, compaixão e empatia na mi prójimo. Com a afirmação aqui do televidente, nós que chamávamos felizmente um duche weekend, permite-me saludar também nós, e nós que seguimos via de diferentes plataformas na CBA 2.tv, Cariflex, Curaçao.watch e também nós que temos na Holanda, que seguimos via de RTV 7, um weekend bendicionado para cada um de vocês. Awe, a trobe un programa sumamente interessante, camino nos vedo una algun informacion, ya nos tinos invitado na capa cutei presente, to mita quereta un buon momento televidente pa nos van passa pa i parti di spiritualidad. Televidente, non stai è parte di spiritualità, un parte che non sta assolutamente interessante, cammina con cada dia non sta purba, passina, brinda bosnan, tepnan, hentan, i papi over di, virtutnan, tema nan kuta interessante pa fortifica e parte aki. Awe, non sta pa papi over di empatia. Kiko è ta empatia? Empatia ta è abilità, cammina con bota mostra e bo prohimo e otrun persona, que bota sinti, e lo qual que eta sinti, ou bota mira, e lo qual for di, que eta mira for di su punto di vista. La que nos visa, bota pone bo mes din e sapato di otro gente, pasina bo po convivi con ne, e demostre que bota sinti, e lo qual que eta sinti. E abilidade que ta undi e, abilidade interpersonal que ta sumamente importante e interessante. Eta hopi duchi, pa na momento ku special, ku bota passa din, situação difícil, vou partir um rende que está sentindo, ela qual está sentindo, e também compartir essa aqui cubo. Nós estamos mirando diferentes plátinas, nós estamos mirando, por exemplo, um rende com os dois rende que mantêm de outro, assim aqui vou compartir com o próximo. Essa aqui está sumamente importante. Banda de essa aqui, me quero dar também algum tip, que especialmente conosco por treinos meses, ou com especialmente maior não. Por siena yunan pa mostra empatia na bo prohimo. Un dia parte na gota opi importante din esakita, na momento ku nos ta ripara ku nos yunan por example ta dona un comportasyon ku ta robes, mostra na ribe comportasyon robes aki. Laga nan compronde e mira ku ki komita laga e otro persona sinti ku e parte di mi comportasyon aki. Ki ko eta hasi nan otro hende. Anto na momento ku eta consciente que efeito sua comportação por ter um outro gente, me te quer e por compreender mais melhor que é parte aqui, me não tem que fazer. É tão hope importante para como maior, especialmente me te papel agora aqui, não sabe que cota é necessidade não emocional de nos unir, por exemplo, passou na momento que não sabe que cota na necessidade não emocional e nos purba na hiena, essa aqui não também por sim a compreender essa aqui não para outro gente. Se nos unam com cada gente está outro. Cada gente tem sua mesma opinião. Nota lo qual está minha opinião, esse é outro gente me está de acordo com ele. Por é outro gente, é outra pessoa que tem sua mesma opinião. Então, assim, na bota sim, também com a minha pessoa, é outro gente está outro, pois no momento que me mira que outro gente está passando, por exemplo, de uma situação difícil, me propõe me mesmo em sua situação e compreender isso aqui. Então, assim, na mais e mais, nós por mostrar empatia na outra gente, compreender para o outro. Então, lá que nós sentimos também que nós mostra empatia e nós convivimos isso aqui e mostramos o efeito. Então, eu quero que isso aqui nos ajude que nós possamos chegar a um melhor entendimento para o outro. Eu espero que isso aqui contribui na boa parte espiritual televidente. Então, é um bom momento para nós vamos para um break comercial e disso nós estamos back. Não vai?